Pessoal, eu estou aqui em Baipendi, no sul de Minas Gerais. Estou aqui numa comunidade, numa ecovila. Aliás, são duas ecovilas. Vim a convite do pessoal aqui para conhecer um pouquinho mais de perto o trabalho da Rizomar, que eles estão tentando implementar uma forma diferente, né, de fazer essa migração da cidade para o campo, né? O que eles têm de diferente? Pois é, isso que eu vim conferir aqui com vocês. É, já faz uma semana que eu estou aqui, 10 dias, não me lembro mais. Eu vim só filmar, mas eu acabei participando de muitas atividades deles. Foi muito bom eu ter ficado aqui vários dias. Eu estou hospedado aqui nessa casa que vocês estão vendo aqui. Uma casa antiga que tem 5 quartos. Não, acho que tem até mais. E ela recebe as pessoas, né, que estão fazendo esse estágio de transição. E as pessoas interessadas, né, vim participar desse projeto dessa ecovila. E essa casa é muito gostosa, ela é antiga, né, e tem fogão a lenha, tem uma cozinha grande, tem uma sala grande, e os quartinhos são pequenos, o meu quarto é pequenininho, vou filmar para vocês também, para vocês verem, ó, meu quarto é esse aí. E foi um desafio para mim, né, porque eu vim pensando que eu ia filmar, eu ia ficar no bem bom, mas acabou que eu encontrei diversos desafios que fizeram muito bem para mim. E que também é parecido com os desafios que as pessoas que estão fazendo essa chegada aqui na zona rural, né? Elas encontram também, né? Porque você sai do seu espaço de conforto, querendo ou não querendo, a cidade está ruim, mas você está procurando uma coisa melhor. E nem sempre o melhor é o mais fácil. Né? Então é isso exatamente que eu estou tendo que me deparar. Eu cheguei, a casa era uma casa um pouco antiga, né? Já é muito velha. O lugar que eu encontrei, eu pensei assim, puxa vida, mas tem morcego aqui, tem cupim, né? Tem aranha, tem isso, tem aquilo. Não é tão bonito igual eu tinha imaginado, né? Como é que eu vou passar a noite nesse colchão aqui que não é tão macio? Mas acabou que eu passei uma das melhores noites dos últimos tempos, porque é silencioso. Agora vocês estão escutando um aviãozinho aqui, mas aqui não faz barulho. E à noite é tudo escuro, porque não tem vizinho. Então, assim, eu percebi, né, que eu via coisas difíceis. Onde eu via dificuldade estava o meu crescimento. Inclusive na coisa de fazer a comida, da vida comunitária, né? Ela tem desafios grandes, mas também tem benefícios grandes, que traz muito crescimento para a gente. E eu estou passando por isso agora, nesse momento. Quero agradecer ao povo aí que me convidou para vir aqui, que está fazendo bem para mim também. Eu estou pegando na enxada todo dia, estou caminhando, fazendo longas caminhadas, isso está sendo muito legal. Estou comendo nos horários que não são os habituais meus, né? Estou seguindo o fluxo com a turma aí, embora a gente tenha muita liberdade, eu podia fazer a comida do meu jeito, mas eu estou preferindo participar junto com a turma. Então, eu fiz vários vídeos, né, com as pessoas, como sempre eu conto a vida das pessoas, para elas falarem um pouquinho sobre o que é essa nova tentativa, né, de viver no campo. E segundo eles, são com práticas regenerativas. Regenerativas em todos os sentidos, né, da natureza, das técnicas de construção, e do próprio ser humano no fim da história, né? E assim, eu entrevistei algumas pessoas que vocês vão ver aí, e para cada pessoa eu abordei de um jeito, né? Um foi a casa, o outro foi o trabalho, o outro foi a história de vida, e aí vocês vão ver, vai sempre aparecer no início, agora, na sequência, o que que nós vamos ver. São duas comunidades, a Mauê e a Jurema. Então, convido vocês a viverem comigo um pouquinho dessa aventura muito gostosa aqui no sul de Minas. Vem comigo! Bom.
Que reforço, opa. Tô aqui já. Ei, Chico. Então é você mesmo que filma. Eu que filmo. É você mesmo que filma. Eu faço tudo. É mais fácil. Se eu ficar esperando os outros fazer, demora muito. A mobilidade é maior, né, cara? A independência, tudo, né? tudo flui. É muito mais tranquilo. Legal. Ô, Regina, você tá livre agora ou não? Sim. É. Onde que, quando você vem aqui, o que você costuma fazer? Planta. Vamos onde você tá plantando, então. Quer ir lá? Pode ser agora? Ou tá muito sol? O que você acha? Sol? Você não quer dar um tempinho também? Ah, não, não sei. Tá. Não, mas é que eu tô vendo que você tá em atividade. Eu vi você fazendo alguma coisa aqui uma hora. Então, eu recolhi folhas. De batata doce. Ah, então você é das que sabe que dá pra comer folha de batata doce. Porque eu tenho que... E são maravilhosas, uma delícia, cara. É meio docinha, não é? Ela, né... Além da couve, ela tem mais uma melequinha, assim. Ela tem mais uma... Tem. Que não é igual da taioba, mas... Fica entre a Ora-Pro-Nobis e couve, assim, sabe? Então você gosta da culinária, bem, né? Legal. Você é qual signo? Peixes. Peixes também? Igual a... A Lude. Igual a Lude. Mas graças a Deus eu já sou touro faz tempo. Peixes pois é, sofre eu ia falar. O ascendente é touro? Peixe sofre muito na vida, Zé. O grau de detalhe que você deu do gosto da batata doce, eu falei assim, ela tem alguma coisa em touro aí. Alguém casa que pisa dois. No chão. Alguém que pisa no chão. E que tem prazer de comer, né? Ah, sim. Junta a italianice com... Ah, eu adoro comer o que eu planto, cara. Ó, recolhi hoje já, antes do sol, os tomatinhos pra gente degustar, os que estavam vermelhinhos. Ai, que delícia. Isso é o fim, né? É, o fim. Por que eles estão sem folhas? O que aconteceu? Porque é o fim deles, pouca energia mesmo. Começa a ficar sem folha. E eu tiro mesmo. Porque você tira? As folhas amarelas eu tiro tudo. Uhum, pra força ir pro fruto mesmo. Pra força ir pro fruto. Mas aqui é finalizando, mas olha aí, ó, tem os cachinhos ainda. Tem, tá ainda, ninguém vai tirar. Né? Eu também, eu deixo ficar até o fim mesmo. Bom. Ó, aprendi essa coisa aqui, ó, pega o resto de bambu, que a gente não tem o que fazer com isso. Ah, é, porque ele tem os galinhos. Tem que fazer, põe uma pontinha embaixo, finco ele pra cima, ó. Ô, Regina, tá feito. Como que você veio parar aqui? Você é de São Paulo? Eu sou nascida no interior de São Paulo. Que cidade? É sul do estado de São Paulo, é Chavantes. Chavantes. Onde passa o rio Paranapanema, que divide São Paulo do Paraná. O Paraná, tá. Você nasceu na beira daquele rio? Não, é. Perto. 6 quilômetros da cidade, mas é perto. Mas seus pais faziam o que lá? Pois meu pai plantava café, cara. Ah, seu pai era plantador de café. Você tem um pouco de sotaque meio paranaense? É porque é muito perto do Paraná. É? É, quando eu falo com paranaense, você já não tem termos, a gente tem termos iguais. Aham. Porque é sul do estado, né? Uhum. Você quer ficar numa sombra? Vamos lá. Sim. Ah, então, a batata, essa aqui, a batata doce, é aquela roxa. É a roxa essa, linda, né? Daí eu tirei aqui, ela vai gostar. Escuta, você acha que a batata doce roxa, ela tem outro sabor? Tem. Tem, né? E a branca? Você viu a branca? Gente, aquilo lá dá pra fazer base de doce e de salgado, porque... É neutro, maravilhoso. Ah, sim, é neutro, verdade. Neutro. Eu não tava querendo ir lá por causa do barulho que eles estão fazendo. Ah, tá. Vamos numa outra sombra, mas... Vamos aqui, ó, no nosso balanço. Vai, isso, vamos lá, maravilhoso. Então, você veio de lá, seu pai plantava café. Café. Você viu? Então, você colheu café, você... Meu pai morreu, eu tinha 13 anos de idade, tadinho. Ah. Sabe, então... E daí virou lá, é mar de cana, né? Agora cana. Agora, porque o terreninho bom... Uhum, fácil de tratorar. Pronto, de tratorável. É. Então, virou agronegócio, infelizmente. Sei. Lá. Ninguém, não tem mais rocinha, uhum. Não tem mais sítio. Mas seu pai tinha pequena, média propriedade? Cara, ele tinha 2 sítios. Um de 8 alqueires, né, que não é o hectare. E outro de 9. Assim. Era médio, né? Médio. Aí, você senta no balanço que eu acho que vai ser belezinha. Ai, que delícia, eu adoro um balanço, viu? Ah, então. Então já pode dar umas balançadas. Nossa. Aí, porque. Eu também gosto. Isso é uma coisa que eu adoro, cara, balanço. Nossa. Tinha lá onde você morava? Sim, em Chavantes. Infância. Mas a infância foi boa, né, Chico, sabe? Então, interior. Você ficava no sítio, é isso? Não. A gente morava na cidade porque minha mãe não gostava de sítio, sabe? A mãe não. Meu pai é que gostava. É, geralmente assim, né? E eu, nossa, o dia que meu pai me chamava pra ir, nossa, você ia correndo, fugia dos afazeres domésticos. Eu achava, uma bobagem.
Minha mãe me segurando para ajudar com coisa assim. E você querendo ir com e o pai. Meu pai, meu pai tinha uma lambretinha com uma carretinha. Lateral? Não, atrás. Atrás, é. Mas era assim, ele tinha um pomar que ele cuidava assim, tinha de tudo. Mas o seu pai era dessa tradição ou ele, tipo assim, arrumou uma grana para fazer como atividade paralela essa coisa do café? Então, olha, meu pai, ele realmente não tinha assim uma... não era funcionário de ninguém. Já naquele tempo, sei. Meu pai fazia freelancer pro Banco do Brasil. O não, quê? Não é porque... Eu vou dizer que é freelancer, porque quando ia ter uma transação de terra, meu pai ia como avaliador. Ah. Ele tinha como avaliar. Uma Entendi. Propriedade. Mas qual era a profissão dele? Então, era agricultor, mas ele tinha um meieiro lá. Então, ele lá, era da tradição. Ele só lia sobre, sabe, vinham perguntar para ele, aí Renato, o que, que nós vamos plantar esse ano? Ah. Né, porque tem as rocinhas lá, né? Pô, mas então ele era muito ligado à terra. Muito, pra poder muito, avaliar sabia e saber. Tudo, sabia tudo. Você aprendeu com ele? Lia muito. Não deu, não tempo, deu tempo, né, Chico, porque... Naquele anos. Tempo, ó, fim dos anos 50, uma mulher, uma vez meu pai... Quantos anos você tem? 66. Igual eu. É? É. Eu achei eu sou de 57. Que você tá... Eu também. Oh, é. Essa leva é boa, esse 57. Muito essa boa. Essa leva é boa. É uma safra boa. Essa safra é boa, cara. É. Nossa, nós pegamos o pós-guerra, o bunda, né? Do desenvolvimento mundial, né? Assim, sim, todo lugar sim. Se desenvolvia. É verdade. Depois começou os problemas, né? Até mas os anos 70 até aqui. Até os anos 70 nós fomos... Falou, puxa, vamos para o espaço e não nossa, tem limite, o céu né? Céu é o limite, é. Né? É incrível. É isso mesmo. E, então pegamos uma fase boa, né? E eu tive infância, sabe? Eu ia para o sítio com meu pai quando dava, porque menina, sabe? Uma vez meu pai negociando lá com o meieiro, e eu querendo me meter, meu pai me deu um tapa, porque naquele tempo uma era mulher. Normal, né? Tchum, sai daqui, tá enchendo o saco, tipo, né? E eu já queria, menino, me interessar por aquilo. Uhum. Mas, né, pra menina, imagina, se ele morreu com 13, ficou mais de um ano doente, eu tinha 10 anos de idade, querendo me meter. Sim. Sabe, era impensável, né? E você lembra do palpite que você queria dar? Não. Era uma conversa, porque dentro do contexto, é. Sabe, você não sabe nada, mas dentro de um contexto, estão falando assim, assim, não, mas é melhor ir por aqui, tá? Você já quer, né? Gente, que ótimo. Eu sabe? Também sou palpiteiro, eu também vendo aí. E é engraçado, e daí eu vim estudar em São Paulo, isso, né? Isso, o que você foi querer fazer da menino, vida? Menino. Você queria fazer eu queria o que fazer fez? Cinema. Porque meu pai era... Olha, meu... Então a gente já tem o mais uma aparência meu pai, aí. É. O hobby do meu pai, tudo veio dele, cara. Música, ele tocava sax e clarinete. Gente, mas como dentro ele aprendeu isso? Oh, poxa, filhos de italiano, numa família, sabe... É, não é daquelas que tem 12, 15 filhos, tinham 6 mas filhos. Mas tinha músicos na família? Pra... Deixa eu ver, meu pai, acho que não tinha músico, não. Ele é que gostava, cara, ele é que gostava. Ele gostava e foi atrás? Sim. Achou um professor particular, alguma coisa? Não, lá tinha uma banda, sabe banda de praça? Ah, eu sei, tinha sei, banda. Sei. E o maestro dessa banda escrevia uau. Música. Tá. E meu pai, não tinha xerox. Meu pai copiava na pauta, assim, aquelas... As clave, você com caneta tinteiro... Você diria que era impresso. Era impresso, Chico. Caramba. Era impresso. Porque o cara criava a música e tinha que dar o papel para cada um, né? Sim. A pauta para cada um, né? E meu pai fazia cópia, assim, da cópia música nova. Cada um. E era... Eu lembro disso. Ele tinha uma letra, porque antigamente tinha letra bonita, né? Hoje em dia ninguém usa mais. Caligrafia não se fala. Não, tinha caderno de caligrafia. A gente tinha uma letra bonita, lembro, né? É. Tinha que ter uma letra bonita, as né? As pausas eram diferentes, assim, pra você escrever direitinho. Então, as paixões do meu pai. A terra, a música e o cinema. Como ele gostava de cinema. Ele lia tudo. Ele era daquele, lá nos anos 50, que ia no cinema, assim, é do diretor tal, é com a Sofia Loren, é com o Mastroianni, é com, sabe? Então, mas ele apreciava cinema de assistir, para assistir, de assistir. Porque fazer era não, carésimo, não, de né? Sabe fazer. É. E daí eu queria fazer cinema, Chico. Uhum. Mas, ó, sem pai. Minha mãe foi vendendo conforme coisas, ele morreu, lógico. Que morreu. Eu sabia que sabia eu ia ter que cuidar de mim, né? Assim, quantos tinha... irmãos e irmãs? Mais duas irmãs só. Uma mais velha e uma mais nova. Uma mais nova, você é do meio.
Daí eu falei, puta, cinema não vai dar, cara, eu vou viver de cinema como? Eu falei, vou fazer publicidade, puta, criativa, nossa, uma profissão criativa, e tem a parte do cinema, pá, pá, pá. Menino, levei 2 anos para descobrir que não tinha nada a ver aquilo, sabe? Era uma coisa então assim, tão perversa. Mas você descobriu antes de começar a atuar no meio, como trabalho? É, eu estava estudando ainda. Estava estudando. Nem fez estágio, nada. Então, eu fiz uns estágios e tal. Eu ainda, sabe, meio que sobrevivi uma fase com filme publicitário, né? Porque daí eu fiquei entre uma coisa e outra. Fazia produção, casting. E dava para sobreviver, né, com isso. Nossa, era muito bem pago. Eu fazia 10 dias de trabalho, eu passava o mês, tá, sabe? Mas daí você viu que alimentava a sua carteira, mas não alimentava a sua alma. Então, daí eu abandonei publicidade porque descobri que era perversa. Porque, assim, criar desejo é uma coisa, sim, né? É perverso e tal. Mas eu descobri que não. A publicidade cria necessidades. Você pensa que é necessidade. Você não pensa mais que é desejo. Você cria um vício, né? É uma coisa assim que entra assim, sabe? Tipo assim, ah, eu desejo um carro. Não, eu preciso de um carro. Ela cria isso. Daí é sério, né, bicho? Daí é, né? Daí fui morar em Paraty, cara. Abandonei a faculdade e fui morar em Paraty. E fazer o quê? Viver mãe... do quê? Pô, um doido lá que tinha comprado um pedaço... a Sônia Braga tinha comprado um pedaço do sítio dele. É. O Zé Kleber, super conhecido em Paraty. Uma figura enigmática, assim, advogado tal, mas sempre lutou pelas causas dos pequenos, dos, sabe, um cara muito interessante de Paraty. Ele é natural de Paraty? Não. Olha, o Kleber, olha, se não é, bicho, ele viveu a maior parte do tempo ali. Tá. Sabe? Ia pra cidade, declamava Fernando Pessoa, ele era figura, figura. Tinha uma aparência assim, sua, assim, magro, sabe? E daí ele tinha vendido uma parte para a Sônia Braga, estava recebendo lá umas prestações, cara. E o prazer dele era ter uns jovens lá com ele, tinha uma fazenda na Itatinga. Sei. O riozinho chegava aqui e de bote você acessava o mar. Só que a gente estava perto da cachoeira, perto da estrada. Putz, perto da montanha. Entre Paraty e a Trindade, na metade do caminho. Tá. Tem a pedra da Itatinga, dá para você ver assim, sabe? Dá para sinalizar. Aí você caiu lá. Cai lá, menino, assim, eu com uma amiga, lá de Chavantes também, sabe? Ah, é? Mas como é que vocês chegaram lá? Ela ficou sabendo, ela ficou sabendo, Regina, tem um cara assim, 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 e tem uns jovens lá morando com ele, dá pra gente ficar 20 anos, né? 20 anos, porque eu entrei na faculdade com 18 para 19, né? Fiquei 2. E ficamos um tempo lá. Daí eu voltei para São Paulo, ela ficou. Essa amiga que foi, até hoje mora em Paraty. Ela ficou em Paraty? Ela ficou. E você voltou para São Paulo? Voltei para São Paulo, cagona aqui, não tem como sobreviver. Eu acho, cara, vamos sobreviver como aqui? Não achei como. Seu lado todo. E lá em São Paulo eu já tinha uns caminhos, né? Sabe? Até com marketing também. Tinha umas pesquisas, né, de opinião, que dava pra, também para... Pesquisa dava, porque era tudo... ligado. Quer dizer, o que eu aprendi assim na faculdade, abandonei, não quis entrar mesmo de cabeça tal, mas acabei dando uma sobrevivida por conta disso tal. Mas eu sempre quis sair, sabe, Chico, de São Paulo, né? Fiz essa tentativa, voltei. Daí fiz outra tentativa com uma outra amiga e fui morar em Florianópolis. No tempo, 1980, nós fomos levando, os dois espetáculos tinham ganhado o prêmio da Rosi Campo lá, que era um espetáculo de dança, que foi premiado em 80, nós levamos em 81 para Floripa. Meu, fizemos dois trabalhos, deu tudo certo, só que a hora que terminou, os dois assim, eu e a minha amiga sentamos, olha, sobrou dinheiro, dava pra ir até Curitiba, não dava nem pra voltar pra São Paulo. Não dava nem pra voltar pra São Paulo. Vocês aprenderam um monte também. Nossa, e curtiram muito, né? Lógico. É. Mas, e graças a Deus não fiquei devendo pra ninguém, que isso é muito bom também. É importantíssimo. É. Ficou tudo certo, todo mundo voltou pra casa, deu tudo certo. Mas nossa, olha, eu lembro, a gente sentou no degrau do teatro,
Ela falou assim, eu vou voltar, meu. Eu falei, eu não tenho nem onde ficar, né? Porque eu já tinha me desfeito de... Né? Ela tinha família em São Paulo, eu não tinha família no interior, né? Falei, eu não, eu vou ficar aqui mesmo, cara. Eu morei um tempo em Floripa. Tive meu filho lá. E mas você fazia o que nessa época? Então, eu fui trabalhar na RBS, né? Ah, que transmite tá. A Globo. Sei, sei. E eu fui na parte técnica, eu falei, não, atrás das câmeras, né? Eu tinha sempre tá ligada com a comunicação, né? Sim, de alguma forma, sim, sabe? Mas não sei se eu seja uma boa comunicadora. E eu tenho certeza que você é. Não. Eu não tenho dúvida. Não, imagina. Você tá contando de um jeito gostoso de escutar, entendeu? Isso é comunicação legal. Eu acho. Pelo menos aqui tá funcionando, né? Sim, o nosso grupo aqui, sabe, Chico, eu tô, né, junto com... Tem mais gente jovem. Tem. Nós temos um da minha idade, mais um e tal. E eu aprendo com esses meninos. E essa parte da comunicação. É. Chico, eu sou do tempo que a gente não tinha voz. A Lud me ensina a ter voz, cara. Voz, assim... Olha, eu tenho que falar, não gostei disso, eu tô necessitando de uma escuta. Isso pra mim, sabe, não tá na minha cultura. Você fala assim, eu preciso de escuta, aí ó. Então, pra mim saber. Eu acho que você ficou com a coisa do seu pai, né? Você tinha aquela idade. Não. A gente aprendeu assim, né, Chico? A gente não tinha voz, criança. Verdade, talvez agora que eu também estou gritando. Porque então, antes eu... Né? Será que pode? A gente não nos foi permitido. Pode ser. Hoje mesmo, a criança é educada, os pais perguntam, o que você quer? Como você sente? O que você prefere? Hoje tem uma... Demais que eles dão poder para as crianças, né? Também foi para o outro lado, né? Mas no nosso tempo não. Vamos, se troca, estamos indo... Não tem discussão, sabe, com criança. Vai, tem que obedecer. Tem que obedecer, acabou, senão, né? Senão apanhava até, né? Então, Chico, isso fica enfiado na gente, né, cara? Ficava, né? Eu tô dizendo que eu tô aprendendo. Processo, estou, né? Aprendendo. Uhum. Sabe? Que ótimo. Principalmente com a Lud, que é a mais novinha nossa aqui, sabe? Sei, que bom. E, então é bom aprender, cara, é bom. Ô Regina, então, como é que você entrou em contato com esse povo aqui da Rizomar, do Canto da Jurema? Como é que você falou, não, eu quero ficar aqui, eu quero fazer parte dessa história? Conta aí. Então, essas minhas tentativas, né, Chico? Ó, eu tentei sair de São Paulo para ir para Paraty, porque essa coisa de onde eu nasci, essa raiz, apesar de que eu já vivi mais duas vezes fora do que eu vivi lá, né? Assim, né? Minha raiz e tal. Eu sempre quis voltar para o campo. Em 2000... Isso era claro que você queria. Sim. Então eu fiz a tentativa de ir para Paraty, depois de ir para Floripa. Meu, eu vou para Floripa agora. Eu falo, mas por que que eu fui embora? Porque eu estava com uma criança pequena, sem muito apoio, sem como sobreviver direito, sabe? Mais uma vez, sabe? Volta para São Paulo porque sabe o caminho. É, o pai dele, índio. Meu... Eu tive o meu filho com um índio, do afluente do Amazonas, sabe? Ah, tá, ele estava lá. É índio mesmo. Então, assim, não tem a mesma... Mas você conheceu... Lá em Floripa, Ele estava em Floripa? Tava. O que ele tava fazendo lá? Cozinhava. Ele cozinha, até hoje. Comida natural. Naquele tempo era comida natural. A gente já... Eu chamava comida natural. Não, comida natural, menino, naquele tempo. Os anos 80, eu ia na feira. Eu fazia questão. Porque tinha uma casa de produtos naturais, que chamava Vida, lá em Floripa. E era carésimo. É verdade. Era carésimo, né? E chamava produto natural e tal. É loja de produtos naturais. E na feira, de sábado, não podia perder essa feira, senão eu tava na roça. Sábado eu ia, eu tinha melado, eu tinha mel, eu tinha arroz plantado, as verduras todas, sabe? Eu vinha para casa abastecida de grãos e verduras. Pra semana. Era, sabe? Você morava de aluguel lá? Sim. Tá. Eu cortei a história então. Como é que você conheceu a turma aqui que você sempre quis, né? Ah, tá. Voltar isso, pro ambiente isso, rural, isso, né? Isso. E daí quando eu me aposentei, eu falei, não, agora eu vou poder estudar aquilo que eu acredito ser a coisa que eu vou me aprofundar, focar e tal. Que é a permacultura, sabe, Chico? Eu acho que a permacultura é uma ciência complexa, holística,
maravilhosa, sabe? Que é mais do que assim uma religião, uma coisa assim, para te nortear, sabe? É a permacultura. A permacultura é maravilhosa, cara. Você foi estudar isso? É, quando eu me aposentei. E daí rolou um curso, um PDC mesmo, porque tem alguns cursos de permacultura. E PDC tem que ter um número de horas, tem que contemplar um programa X para ser chamado, né, de PDC, né? Permacultures. Uhum. Eu também não sei o que quer dizer a sigla. Certificate, deve ser, não, né? Não, é de design. Permaculture Design Course. Ah, entendi. É curso de design permacultural. Ah, entendi. Isso que chama, entendeu? Isso que é PDC. É, é. Ah. E daí fiz esse PDC com a Adriana Galbiati, que é daqui da Mauê, e o Moacir, que é o físico, que eles conheceu. Não conheci porque eles saíram, eles foram para Goiás ou Mato Grosso. É. Ela que deu o PDC lá em São Paulo. Foi mais de 5 semanas, todo dia, dentro do Parque da Água Branca. Ah. Uma delícia, assim, sabe? E daí eu já não estava mais trabalhando. Uhum. E falei, agora eu vou poder focar, eu vou poder estudar, eu vou poder fazer. E você vou me preparar. Estudar, então, antes? É, mas eu quero me preparar para ir para a Terra. Entendi. Porque em 2006 eu comprei, Chico, eu sei que você. Não sei se você mora lá em São Chico, né? Moro. Mas eu comprei uma propriedade subindo ali no Santa Bárbara, sabe aquele centro lá. Aqui eu vou para. Pra Monte Verde, aqui eu vou lá, pra lá em cima. Alto pra caramba. Então, lá, 4 quilômetros dali, eu comprei uma propriedade de 4 hectares. Uhum. E eu tava casada, tal, sabe? E depois não consegui tocar. Sabe? Você queria tocar hectares. O que lá? Ué, roça, bem. Roça, eu quero fazer roça, eu quero plantar, eu quero experimentar plantar. Eu tô com o projeto aqui do café, né? As mudas estão em casa. É. Sabe que meu filho rega agora. São Paulo. Então é você que fica filho, lá e aqui. É, meu filho ainda mora, né? É. A gente então tem uma casa. Tem uma casa lá. Eu tenho uma casa disponível, né? Entendi. Assim, digamos assim, porque ele ainda mora lá, né? Uhum. E eu tô lá com viveiro. Você quer, tocar café aqui? Então, é um dos projetos. Um dos, né? Projetos. É, um café agroflorestal, porque é uma vocação local. Tem muita gente assim, tem gente que faz isso, então dá para se apoiar, dá para entrar, sabe? Né? Não adianta eu plantar um aspargo. Vai dar aspargo? É, e é perecível. O café tem uma coisa legal que ele não é perecível. Você pode guardar ele em coco um tempão, né? É. Outro dia eu vi um lugar que era tipo num paiol, tinha um monte de saco velho empilhado, uns 20 sacos velhos. Sim, eu falei, mas o que é isso aí, cheio de sujeira? Sim. É o café que a gente está tomando. Eu falei, como assim? Quanto tempo que esse negócio está aí? Ah, tá uns 10 anos. Eu falei, mas não estraga? Ela falou, não, ele está no coco. Se ele tiver sequinho, porque tem aquela umidade específica dele, né? 13, 12. Não, ele está no coco, ele não é no grão, ele está tá no coco. Ele está no coco ainda. Ainda tem que socar, a casca. Tirar a casca e depois é que você vai torrar. Mas ele está na umidade ideal, por isso que ele pode. Provavelmente. Entendeu, Chico? Ali tem que ter um ambiente também, não pode pegar água, né? Isso, lógico. Isso, tem que chegar a 12, 13% de umidade. Mas só. Olha, eu tomava ali o café, eles faziam todos os dias, sabe assim? Aí moía tudo, era o café da hora, assim, da lá hora. Em Brasópolis. É. Ah, Brasópolis, São Miguel, é perto ali de São Bento, é aquela área Bento, ali, eu andava bastante quando eu tive. Eu fiquei 6 anos tentando, Chico, plantar, eu engrossei lá a matinha que tinha. Eu comecei um pomar, mas eu ainda trabalhava. Ah, tá. E daí eu estava, né, casada e ele falava assim, não, eu de repente eu posso, ele já estava aposentado, eu posso ficar lá. Daí a gente se separou, cara, e eu fiquei assim, dependia da minha vizinha só. É. Então não deu, infelizmente. Entendi. Porque era uma área linda, fico dali. E era 20 quilômetros de São Francisco, sabe? É longe, é. É longinho, mas não é tão longe também, né? De São Bento. É de São Bento, acho que dava isso também, 18 quilômetros da cidade. É. Nossa. São Bento Sapucaí ficava no metade do caminho. Então era naquela estrada ali. É. A estrada que é no topo do morro ali. Isso. Em vez de ir para a esquerda, para Monte Verde, Gonçalves também sai por ali, entendeu? Uhum. Tem uma estrada que sai. Você vai por aqui, você vai para São Bento. Legal. Enfim, daí fico fazendo tentativas, né? Entendi.
Daí a Adriana estava aqui e eu falei, meu, eu quero achar uma terrinha, eu quero, vou de novo tentar, eu quero. Você quer, eu quero. Persistente. E ela falou assim, Regina, pra que você vai comprar uma coisa eles sozinha? Eles estão passando com as folhas da bananeira lá que eu tô achando bonito. É. Já foi. Não sei o que eles vão fazer. Roçando um pedacinho. Então, aí. Daí a Adriana me falou, Regina, vem pra cá, ela que tem os meninos com o projeto. Entra junto, não vai ter terra sozinha, não, porque a gente tinha feito o PDC, ela me conhecia, né, do PDC. Não, loucura fazer terra, sabe? E realmente sozinho. Eu tinha tentado, né, fazer sozinha. E já tinha dado os burros, porque lá, você não encontra, sabe, a minha vizinha era maravilhosa. Eles eram nascidos ali, ela e o marido, e não encontrava a gente pra, sabe, a gente oferecia, né? Você está falando de dificuldade de mão de obra. De mão de obra lá. É. Não é porque eu era forasteira, tudo bem, normal eu não encontrar. Mas e os meus vizinhos? Eu dormia na casa deles, porque eu não tinha casa lá. É. Era um parceiro mesmo, sabe? E eles? Eles não conseguiam. Para a gente dividir, fazer qualquer coisa. Uhum. Enfim, não consegui fazer muita coisa. Então eu vi que sozinha, realmente, hoje em dia, tem que ter um projeto, tem que ter... Aqui, meu, a gente tem uma estrutura muito boa. Nós estamos, completamos um ano só de planejamento, Chico. Só de planejamento. Fizemos manejos aí de água, a nossa estrada interna, as separações, tudo, sabe? Não sai assim. Então, é uns meninos que não são assim, ah, não, vamos lá, tá tudo certo. Não, é uns meninos que para pensar. Então você já respondeu a pergunta que eu ia te fazer. Ah. Era essa a pergunta. O que te fez escolher e se engajar nesse projeto aqui, né? Então, porque a gente é tudo meio doido, né, Chico, assim, sabe? Graças a Deus. Eu, pelo menos, também. Se lança, fala assim, tem medo de se lançar numa coisa desconhecida? É o não ter o medo de sair. É. Entrar e sair. Ué. Uhum. Entendeu? Se você tem medo de sair, você não entra. Mas fala assim, se não der certo, cara, tá tudo certo. Eu vivi, experimentei, experienciei. Tá ótimo, né, cara? Então, a gente é meio doido, cara. Mas não é doido de pedra, não tô rasgando dinheiro, né? Eu não vou entrar numa coisa, não, vamos lá, tá tudo certo, bate nas costas, a gente divide tudo, né, tá tudo bem. Né? Você sentiu firmeza nessa aqui turma? Aqui não, nossos meninos. Olha, esse toma, você precisa ver, ele vê as vírgulas, ele toma conta. A nossa assembleia, o nosso estatuto, aquela coisa legal da associação, porque nós somos uma associação. Sabe? Uhum. Estabelecida, estamos em dia com as coisas, fazemos a Assembleia Geral, tudo certinho. E eu não manjo nada disso, cara. Ainda bem que tem quem faça, né? Então eu agradeço, sabe? Porque daí tem ele que faz isso. O outro, vamos detalhar um telhado, o Léo traz todas as medidas, todas as possibilidades, todas as ok, sabe? Então uma meninada assim, né? Um pessoal que dá para se apoiar. Sim. Cada um com o seu dá saber, se apoiar, com a sua facilidade. O que eles estão falando na conversa. Você entendeu? Aconteceu a mesma coisa comigo. Eu não conhecia, alguém me indicou, né, sugeriu, porque sabe que eu me interesso. E eu tinha um grande preconceito com Ecovila, com essas associações, com essas comunidades, né? Mas quando eu escutei o Vitor falando, sim, eu falei, eu entendi. Viu? Tudo que você está falando, é, cara. E, é. E aí tem uma conversa que eu acho que é possível. Eu vejo possibilidades através disso, porque quem tem esse discurso, não é o discurso da boca para fora. Uh-uh. Do jeito que ele falou, eu vi que ele tinha uma vivência para poder falar aquilo. Sim. E por isso que eu tô aqui. Cheguei até a conversar com você. Então, o Vitor, um detalhe de hoje. É. Falando ali, ele falou, não, eu falei, não, eu amolei a roçadeira, porque, pelo amor de Deus, só tava deitando o mato, eu percebi, mas eu não tenho muita experiência. A você roça com a roçadeira? Sim. Eita. Daí eu afiei a roçadeira, falei, ah, nesse negócio aqui tá só deitando o mato, não tá cortando porra nenhuma. Daí, comentando com ele, ele falou, não, Regina, eu não saio com as minhas ferramentas desamoladas. O Vitor, esse menino... Sim.
Ele disse isso hoje, agora. Falou, eu paro, eu posso gastar mais tempo afiando o meu facão, a minha roçadeira, minha foice, do que fazendo o serviço lá, porque o meu desgaste lá é bem menor. Com certeza. Eu falei, então ele não tem, tá vendo? Ele não tem só discurso, ele já aprendeu a fazer, a manejar. Você entendeu? E é legal que ele tem essa parte que é burocrática e ele tem a prática também, né? Então eu senti firmeza, Chico, nisso. Era tudo assim, legalizado. Eles sabiam do que estava falando. Eu levei para minha irmã, que fez direito, o estatuto para dar uma olhada, ótimo, né? É. A amiga dela falou, olha, fala para sua irmã, olha, tomar cuidado, porque esses caras compram uma propriedade, depois eles retalham, e é ilegal retalhar. Mas é tudo que a gente não quer, eu sei que nós não queremos isso. É o que nós não queremos. Não precisa ter propriedades individuais. Nós queremos regenerar a terra e a área coletiva é o que importa. Uhum. Então, Chico, eu acho maravilhoso. Eu vou ter ali um cantinho para eu dormir fora de hora, meu cantinho. Mas eu posso andar em 50 hectares. Isso para mim, eu bato perna por aí, sabe? Sim. E eu quero passar a roçadeira onde eu quero andar. Que eu quero andar aqui, eu quero andar ali, quero você subir lá. Você tem que conversar com eles antes de eu falar, vou abrir trilha ali. Não é trilha. É o mato que cresceu. Porque a gente, antes do verão, andava... Antes do verão, andava por tudo aqui, sabe? Uhum. Agora eu fico com receio, né? De andar e tal. Por isso que eu dou umas roçadas aqui, porque... Ah, você que roçou aqui? Ó, o Marco fez tudo isso aqui, ó. Ah, o Marco que ele tava rastelando, O Marco faz de tudo. E eu fiz ali um pouquinho, aqui, ó, essa entrada aqui, ó. Enfim, sabe? Que então, legal. Então, cara, aqui eu tô assim, eu tenho as competências que eu não tenho nem tô a fim de ter. Contabilidade. Outra coisa que eu tô cuida. Meus detalhes e tal, e uma pessoa auxilia, eu não, sabe, e confio. Eu falo, esses caras aí não estão de bobeira, não vão entrar numa roubada, sabe assim? Sei. Eles também então, não querem se dar mal, né? Você entendeu? Eu não acredito, não acredito que sejam mau caráter e nem acredito que sejam, que estejam de bobeira, tipo, tá tudo certo. É interessante que eu... Legal, eu, quando eu conversei com eles, né? O papo, assim, eu não tinha visto a cara deles ainda. Aí eu falei assim, mas qual a idade de vocês? Falei, todo mundo é menos de 30 anos. Eu falei, como assim, como né? Assim? Como assim? Graça, que seriedade graça, é essa com graça. Gente tão nova, né? Já engajadas em coisas que é pra acontecer, que é pra funcionar, né? Aí que me veio a ideia de falar, não, eu quero ver isso acontecer. Sim, de perto. Eu quero ver de perto, isso é verdade mesmo. Né? Porque, olha, Chico, não é fácil. Porque, ó, por exemplo, né? Tive aí uns 2, 3 companheiros na vida, mas quem tocou mesmo, né? Fui eu que fui tocando, direcionando a minha vida, tal, tal, tal. Você mudar disso para, ó, eu sou um elemento de um todo que tem que ser ouvido. É o aprendizado, Chico, que é o que falta, porque, sabe, né? É o que falta para a humanidade nesse pra momento. Para a humanidade e para mim. Então eu tenho 66 e eu quero aprender essa porra, sabe? E esses meninos é uma oportunidade. Porque o que a gente está fazendo aqui é novo, Chico. É novo. A gente, olha, a gente patina, a gente erra, mas estamos tentando. Estamos tentando. A gente faz nossas reuniões, a gente conversa. E não é a minha, não era a minha prática, né? Eu decido aonde eu vou construir, que lado, que... sabe, que tamanho, que, com quem, com que verba, né? Isso pra mim é arroz com feijão. Agora eu tenho que aprender a fazer com o outro e ouvir o outro. E sai cada coisa bárbara, Chico, porque às vezes você não enxerga, você tá no contexto e você não enxerga. Uhum. Então o outro te dá isso, sabe? Muito legal.
Uma turminha boa, Chico. Uma turminha boa. Regina, eu tô achando esse papo com você tá sendo ótimo. Eu não sei de onde você tirou essas coisas que você tá falando, mas era tudo que eu queria escutar. Ah, menino. É muito legal. Peraí. Vamos abraçar aqui. Vamos abraçar aqui, menino. Obrigado, viu? Nossa, ah, nossa, a sua mão é boa de massagem. Olha um calombite aqui. Ah, você faz massagem também? Não. Mas sabe, né? É, sabe. A mão tô... sabe fazer. Te interrompi, desculpa, amor. Oi? Te interrompi aí. Não interrompeu nada, não, tá tudo fluindo aqui, tá tão uma delícia. Então... É isso, menina, nossa. Você vê, a gente... É uma esperança, não é uma esperança, Chico? Com certeza. Chico? Então, eu também acho que eu não tô aqui por acaso. E eu vim, né, cheguei quando eu vi aquela casa, tudo caindo aos pedaços, que é da Mauela. Sei. E aí eles falaram assim, ó, tem esses 5 quartos aí, você olha a janela, não tem vidro. Aqueles colchão assim que você bota a mão e fala assim, mas esse colchão já 500 pessoas já dormiram aqui, já perdeu toda a dureza. Sim. Aí eles me ofereceram a cabana lá em cima, eu falei assim, não, acho que aqui eu tô mais perto, sabe, de banheiro, de internet, não sei o quê. Fiquei lá assim, falando assim, caramba, eu vim passar 10 dias aqui, mas eu tô achando que não vou dar conta. Não vou dar conta. Aí eu fui dormir. Eu dormi uma noite maravilhosa, silêncio, escuro. E no dia seguinte eu estava inteiro. Eu falei assim, o que é isso, sabe? E fui me observando das minhas dificuldades do relacionamento, disso que você está falando exatamente, que é do convívio. Do convívio. Dessas regras que não são... Ali tem coisas que não são faladas. Mas já tem, já está. Se você ficar atento, você consegue pegar... Sim, a dinâmica, a né? A dinâmica da do coisa, lugar. É. E não é falado, gente. Sim, isso sim, que é mágico, sim, é. Sim. Porque vai convivendo, Chico, com as pessoas e o protocolo, né? O sabe? As diretrizes vão naturalizando. E o mais bacana que eu escutei eles falando assim, a gente também está experimentando, a gente também sim, não sabe. Sim, é isso que eu te falei, nós estamos errando. A gente sabe errando. Que a gente está indo por um caminho que é o bom para a gente, mas a gente também não sabe o que vai dar. Não é o caminho que já está aberto. É isso aí. El caminante, el caminho se alce al caminar, não? É isso aí. Sabe aquilo? É no processo. Uhum. Sabe? Não está... Tem os escritos, a gente se baseia mas na sociocracia. Vai apontando atalhos, vai apontando sabe? Pousadas no caminho. Sim, né? sim. Gente, recantos, né? É isso aí. É. Menina, como que é o seu dia a dia aqui? Você acorda cedo, faz o quê? Por que você volta para São Paulo? Eu sou madrugadeira. Quando você vai fazer sua casa? Então, porque eu tenho uns inquilinos lá que às vezes dá um probleminha, tem que atender, não sei o quê, né? Pá. E tem meu filho, que meu filho não é casado e eu gosto de ficar um pouquinho com ele, sabe? Entendi. Eu acho ele meio sozinho, então eu gosto de ficar um pouquinho lá. Entendi. Porque, né, moramos na mesma casa, então parece que assim... Eu moro com a minha mãe, de repente tem um vazio, depois eu moro com a minha mãe, não moro com a minha mãe, moro sozinho, não moro sozinho. Tá, então você tá esperando o momento de se apresentar de dizer que não, dá para ficar aqui só aqui. Eu tô... Posso cortar o cordão com São Paulo? Então, sim, porque a gente até usa muito esse termo de transição, sabe? E é muito difícil, por exemplo, se você tiver... num projeto sozinho e você para fazer a transição, ou seja, eu vou deixar aqui para morar lá. Você fica nesse vai e vem, vou lá de fim de semana, vou lá. Por exemplo, aqui a transição é feita experienciada, porque a gente reformou essas duas casas, eu logo montei um quartinho ali para mim. Depois eu já filmei esse quarto, já. Eu me instalo, Chico, eu me instalo. Uhum. Basicamente, mas eu ponho lá um cabidezinho, papapá, uma prateleirinha, eu me instalo, sabe? Então eu tenho lá minhas coisinhas, sabe? Então, desta forma, neste formato, a pessoa faz a transição experienciando. Então, se você puder, Paulatina. Você pode vir ficar e ver. É isso mesmo, você pensa que é gostoso, mas o sol é quente, bem. O morro é pesado, entendeu? Então, se a pessoa não tiver isso, né, essa experiência, ela vai só com o sonho. E aqui não dá pra, sabe? Tem os dois e casais... E dá pra ficar em barraca também, se quiser. Sim. Se tiver uma Kombi igual o Marco veio também, dá pra sim, ficar na Kombi. Sim, a Kombi dele é... Sim. Tem tudo. Quando essa casa não estava reformada, Chico, porque essa casa era mais velha, ela demorou mais pra gente reformar. Só tinha lá.
E lá é 2 quartos. Então todo mundo que vinha, o pessoal da, sabe, do projeto, da associação, punha barraca. Punha barraca. Entendeu? Eu que logo cavei aquele quartinho lá pra mim, porque barraca, meu, acordar, assim, abrir o zíper e tá na chuva, se tiver uma cobertura pra mim, eu fico na você barraca. Prefere. Não, se abre o zíper e tá chovendo, você morre de vontade de mijar, descalça, tem que sair correndo na chuva, sabe? Né? Você vê, eu, simplicidade pra mim, tranquilo, né? Não tem problema, mas aí algumas dificuldades já é demais, né? Legal. Então, assim, a gente tem esse apoio, né? Uhum. Nós vamos fazer ali uma cozinha grandona agora. 7x15. Telhadão, hein? Enorme, hein? Ali, ó. Na parte que nós desbarrancamos. Uhum. Que é a parte de cá da casa. Escuta, e você ainda parte... não está sentindo necessidade de construir a sua morada individual? Lógico que sim. Nós definimos, você vê, ó, a gente comprou essa área dezembro do outro. Dezembro de 22 é que nós separamos as áreas para cada um, Chico. Uhum. Então foi feito um negócio assim, primeiro fez a estrada interna, fizemos todo o manejo aqui da só tem água. Luz, tá? Sim, tem energia elétrica. É, ó, tá, chega aqui o transformador. Fizemos todo o manejo de água, tal, para depois botar. Então as casas é segundo plano. Topo de morro, mata ciliar, área respeitar de plantio, ó. Essa área aqui, ó, a gente entendeu que é a área mais assim, ó. Favorável. Sabe? Favorável para plantio. Nós deixamos ela para plantio. Uhum. E as áreazinhas individuais depois, no segundo caminho da estrada, né? É. Que legal, entendeu? Isso segundo tudo momento. Foi discutido, conversado, sim, reuniões, sim, planejado, sabe? E a permacultura dá muito esse norte, que agora não falam mais norte, né, Chico, você sabe? Não pode mais. Porque é preconceituoso, é sul. Agora nos dá um sul. Ok, tudo bem. Eu escuto, não, eu entendo o norte como uma bússola. E não, não o hemisfério norte, não, os povos mais ricos. Não entendo assim. Sabe por quê? Porque eu não entendo exatamente assim. A bússola. Eu entendo como bússola, ela aponta o norte. É o norte, é. Então eu vou continuar usando esse termo que. Tempo antigo. É, porque se tiver um sentido, um porquê. Aí tudo bem. Tudo né? bem, você mas. Pode até mudar. A minha referência é a bússola. Lógico. E a bússola me dá o norte. Uhum. E eu tenho o norte já é alguma coisa? Não estou à deriva. Né, não, cara? Legal. Entendeu? Mas muito gostoso, então, ô Regina. Escuta, o que você vai fazer agora? Então. Você vai ajudar no almoço? Sim, vai vou ajudar no almoço. Então, tá, vamos lá. Vamos voltar vamos lá. Lá. Foi ótimo conversar, então vou te dar um abraço de verdade antes. Ah.